uma estudante de 25 anos pulou do segundo andar de um prédio. Segundo a polícia, ela estava fugindo do namorado. Segundo foi apurado pela polícia, o rapaz de 28 anos, que também é estudante, teria mantido a namorada em cárcere privado por pelo menos 2 dias. Nesse tempo, ele teria agredido a companheira com chutes, socos e até com enforcamento. Aproveitando de um descuido do rapaz, a mulher pulou da janela e pediu ajuda para vizinhos. O homem foi preso em flagrante. No apartamento, a polícia prendeu réplica de arma, facas e drogas. A reportagem nós vamos ver agora, da Lúcia Ribeiro. Balança aí. Passava da 1h de sábado, quando o estudante de 28 anos foi detido pela polícia. Na gravação, dá pra ver que muitos curiosos foram até a avenida, no bairro Vila Brasília, em Lavras, no sul de Minas. Um boletim de ocorrência por lesão corporal foi registrado pela PM. No documento consta a informação de que o estudante precisou ser algemado porque oferecia risco aos militares, às pessoas que acompanhavam a movimentação dos policiais, além de demonstrar que ele poderia se machucar, já que o rapaz estava muito alterado e agressivo. Motivo da prisão, ele teria agredido a própria namorada, que acabou pulando do segundo andar do prédio onde o casal morava. Já no hospital, a jovem, que também é estudante e tem 25 anos, contou aos policiais que há pelo menos 2 dias era mantida presa dentro do apartamento pelo próprio companheiro. Nesse período, ela teria sofrido vários tipos de agressões, como chutes, socos, esganadura e até enforcamento. O motivo para tudo isso seria o ciúme que o rapaz tem dela. Foi na janela, então, que essa jovem viu uma saída, uma oportunidade para fugir do próprio namorado. Depois que pulou do prédio, ainda machucada, a estudante continuou sendo agredida pelo rapaz, que só parou quando vizinhos chamaram a polícia. Nesse momento, o jovem se trancou no apartamento, mas acabou se rendendo e foi preso em flagrante. De acordo com um boletim de ocorrência, em cima da cama foi encontrado um saquinho transparente com uma substância semelhante à cocaína. Diante dos policiais, o rapaz assumiu que a droga era dele, mas disse que não era para uso próprio e aquele material seria apenas para venda para reforçar o orçamento da família. Só que os policiais, é claro, que não acreditaram na história contada pelo rapaz. Isso porque, no sofá, na sala do apartamento, foram encontradas 2 réplicas de pistola. A polícia também apreendeu canivetes e facas e outros objetos que dão alusão de que era, sim, feito consumo de drogas no apartamento do casal. Além disso, os policiais também recolheram algumas porções de maconha. O rapaz e o material apreendido foram levados para a delegacia. Por ter pulado do segundo andar do prédio, a vítima sofreu fraturas pelo corpo e hemorragia interna. Ela continua internada na UPA, onde segue em observação. Dá tudo certo para essa moça, com certeza. A gente torce que dê tudo certo, porque o rapaz realmente foi um covarde, né? Agora vai responder na justiça aí, fazer isso aí com a mulher.